Fogueira de São Pedro, finalizando aqui de queimar. Já cheguei no finalzinho, não estava em casa. Hoje 28 de junho de 2025, tá finalizando, queimando. Fogueira aqui no sítio São José, na casa de Zé Maria. Fogueira essa de São Pedro. Já tá no resto finais aí, queimando. Viva São Pedro!